Todos os anos, um grupo de voluntários se reúne para fazer a festa do idoso. Esse ano não foi diferente. O Colégio São Pio X recebeu mais de 400 convidados para fazer uma festa alegre, misturada de fé e de atenção. O passar dos anos pesa sobre as costas e o tempo faz vergar a espinha. Como se o homem, que veio do pó, retornasse para a terra ainda em vida. Curvando-se, diminuindo, morrendo. Assim são os dias, para todos nós, sem exceção. Conhecemos o tempo mágico da infância, as primeiras descobertas da adolescência, chegamos muito depressa à maturidade, e um dia vem a velhice, temida por quem não viveu de verdade a vida. Eu sou o 11º e o povo aguarda esse momento. Todos os dias fico perguntando que dia que vai ter outro encontro para nós. Felizes aqueles que atravessam os anos e podem bem viver todos os momentos. Que para alguns a dor chega mais cedo e a memória se vai com as lembranças. Que muitas vezes passam a fazer mais sentido que o tempo presente. Mas tudo isso é involuntário. O desígnio de Deus. É preciso reconhecer. O pior de tudo é o descaso, o pouco caso, o esquecimento. Os idosos prepararam o terreno que plantamos hoje. Por que então lhes virar o olhar? Ao contrário, é preciso colocá-los em seu merecido lugar. Testemunhas de uma época que ainda não passou. Essa ideia surgiu o seguinte, foi a paróquia São Sebastião que programou essa pastoral porque viu que na realidade os nossos idosos estavam bem esquecidos. Então a gente, todo ano, já proporciona a eles uma festa que você tá vendo, o tanto de gente que tem para almoçar esse almoço com a celebração. É um dia de confraternização com eles. De quem se lembra de pessoas tão bonitas como essas. Viva a festa do idoso, festa ponteada pela religiosidade de comida farta, trazendo sorteios, sobretudo, valorizando esta gente digna, com quem tanto temos a aprender. Pessoas de uma outra beleza, que não apenas a da aparência, é que o homem conquista, um reflexo de vida vivida. Olhos profundos que guardam inúmeras histórias, cabelos grisalhos, admirados pelos pais e depois pelos maridos, então os filhos, os netos, bisnetos, várias gerações. Muita gente mesmo, a gente faz um sorteiozinho com eles, sabe? É um dia mesmo de descontração, porque o idoso, na realidade, ele não tem muita coisa para fazer em casa. E esse é um dia que a gente preparou para eles, só para eles mesmo.
com todo respeito e admiração, somos nós quem agradecemos por toda a dedicação. Felizes aqueles que cumprem bem seu tempo em vida, fazem um nome, uma história, um mundo diferente a cada nova geração.